Eu só filé, viu? Não, não, bora, vamos! 03 o primeiro gol do Marcelo! Marcelo! É o número do Figueiredo! Agora São Raimundo! Aí já tá no Rodrigo, subiu o Rodrigo. Manda gol, manda gol. Hoje o gol do Rádio Acena vai lá. Agora tá focado nessa perna. Só tá em cima do vídeo fazendo a gravação do Neymar. Vai ficando aqui. É o cheiro que fica pelo gol, vem. Manda gol. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Vai lá. Aí vai chocar o Rodrigo. Vai lá. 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 Vem três, confere. 22. 22 segundos zerado. Vem 22 segundos. Correu, Jean. Correu, mas pegou 22 segundos. Não, não, não.